Leandro e Flávia Lucini programaram um parto maravilhoso para o Tony, mas ele resolveu nascer dentro do carro. Tony nasceu! Tony nasceu! Aqui, no carro! Você não tá acreditando, eu quero ver você, filho! Flávia revelou que entrou em uma espécie de transe quando começou a sentir dores. Nessa hora, o casal chamou Joana, uma amiga que também trabalha como psicóloga de gestantes e que acompanhou toda a gravidez. Deus, eu não tô acreditando que já passou tudo. Gente, a conclusão que a gente chegou é: tudo que a gente planejou deu errado, mas toda a preparação que a gente fez, fez com que desse certo. Eu fui pro banheiro e eu lembro que eu falei pra ele. Ele falou assim: não, calma, só tá começando. Eu falei: se tiver só começando, eu vou morrer. Tony nasceu 2 minutos e 2 quadras depois. Só deu tempo mesmo de colocar a playlist que eles tinham montado para o momento do parto. O menino nasceu ao som de Caetano Veloso. Abre aí a porta, destrava a porta aí. Deixa eu ver meu filho. A cara dele. Olha meu bocudinho, filho.